Eu falei, o que, que é que eu não estou apanhando mesmo? Ah. Você tá bom? Tô bem, meu, você tá bem. A verdadeira paz só tem aquele que já conhece Jesus. O sentimento mais precioso que vem do nosso Senhor é o amor que só tem quem já conhece Jesus. Quebrando o Silêncio 2024. Neste ano, o projeto Quebrando o Silêncio aborda outro tema. Movimento!
movimento que nós estamos fazendo aqui hoje é uma causa muito nobre. Hoje nós viemos aqui ajudar para que essa comunidade pudesse receber a mensagem que ninguém merece ser violentado, principalmente as crianças. É triste a gente saber que no ano de 2024, 100 mil crianças foram violentadas. O mais triste é saber que as pessoas que estão mais perto delas, parentes, família, amigos, nós viemos aqui hoje até este bairro com uma missão: quebrar o silêncio, dar voz às crianças, aos adolescentes, aos jovens que não têm voz. E hoje vocês foram anjos para alguma criança. Hoje vocês ajudaram meninos e meninas que de algum modo passou, teve algum caso de violência. E hoje descobriu que ela pode quebrar o silêncio. Hoje ela descobriu que tem gente que apoia ela. Hoje ela descobriu que tem pessoas que lutam por essa causa. Porque o maior bem que cada um de nós temos, o maior bem que Arthur Nogueira tem, são as crianças. Parabéns para todos vocês. Ô Luiz! Então rapidinho, antes de eu liberar a pipoca, algodão doce, pula-pula. Alguém quer dar um voo de drone? É, né? Atenção! Antes, vamos orar. Posição, coração. Maravilhoso Deus, amado Pai, queremos agradecer ao Senhor, porque o Senhor nos deu boas condições para aqui estarmos, quebrando o silêncio. Dá voz para essas crianças, para mulheres que já passaram ou passam por algum tipo de violência. Nós estivemos aqui fazendo um barulho, Senhor, mas tudo para a Tua honra e para a Tua glória. Abençoe cada criança que aqui esteve. Abençoe cada jovem, cada homem, cada mulher que saiu da sua casa com uma causa muito nobre, pensando no próximo, pensando no nosso futuro, pensando no nosso bem maior que são as crianças. Abençoe este bairro, Senhor. Abençoe o Clube Amigos do Paraíso, abençoe o Clube Leão dos Pinheiros, abençoe aqui a nossa igreja, a nossa comunidade. Oramos em nome de Jesus e dizemos todos... Amém! Gente, fila, a pipoca, algodão doce, fila pro pula.